Salve aí, quebrada! Como é que vocês estão? Espero que bem! Quem tá falando aqui é TH, diretamente de mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Para você que gosta das rimas mais elaboradas do Brasil, nós elaboramos pra você. Primeiro de tudo, eu quero agradecer a sua presença, como sempre. Já vai descendo aquele like aqui pra nós, por favor, pra dar aquela força. E não esquece que a gente tá mandando salve, hein, pras pessoas aí no final do vídeo. Então, se você quer receber um salve, por favor, cola com nós. Tamo muito junto aqui, bora de vídeo, nós que tá. Fica aqui, mano, e cola comigo. Muito obrigado por não pular essa parte, você que não pulou. Satisfação. Bora de vídeo sem muita enrolação, é nóis. Tudo que você ganhou, só que ganhando você, é que eu provo que eu sou grande, que a bênção do Davi é encontrar um gigante. É um gigante, e fala, Big, você carteirou. Quando eu carteirei de volta, aí você não gostou. Aí eu virei seu ídolo na frente do povo. Ou você arranca meu saco, ou você chupa meu ovo. Ou você chupar meu saco, ou você arranhar meu ovo. Você também já teve um ídolo e vai ter de novo. Então vamos ver onde você vai chegar assim. A porra da sua soberba te ganha antes de mim. Ah, agora eu sou soberbo, agora eu rimo mal, mas não serve quando você cartera o estadual. Realmente eu tive um ídolo, ele foi o maior do estado. Sabe o que eu fiz com meus ídolos? Chamei pra rimar do meu lado, pô. Só que é só pegar na coerência, não tem o argumento do parceiro. É que eu falei do meu estadual, você falou no nacional primeiro. Só que agora é dos ídolos que tanto você fala. Sabe o que eu fiz com o meu? Eu expulsei do Valhalla. Você expulsar do Valhalla, isso aí parece igual. Então seu ídolo não sou eu, porque você tá tomando um pau. Ganhe mais uma vez, você tremeu na base. Eu te ensino como não se perde o nacional na primeira fase. É, cê ensina, mas ensina por quê? Tio, o cara do nada falou do César aqui. Sério, esse cara aqui não entendi. Já é César o que é de César. Esse é o seu fim. Traumatizado por ele, traumatizado por mim. Quando eu rimo, esse cara fica em pranto. Desculpa, você sabe que contigo eu não espanto. Bahia, me desculpa, seu terror, Espírito Santo. Que cara fracassado, é sério. Ele já entrou derrotado. Falou de um verso que foi há uns 5 anos passado. Derrota foi mó tempo, você ainda tá traumatizado. Mas pipoqueiro do Brasil, não entendi essa parada. Mas o que você que fez contra o Martizinho na semana passada? Você é o pipoqueiro, amado se fuder. Fui pro Nacional e fiz bem mais história que você. Ei, gostei dessa rima, então vamos fingir que sim. A história do Yonguinha é chegar lá e perder pra mim. Por quê? Eita! Aí, nós é monstro fora daqui, então se acostuma, mas fora de São Paulo vocês não são porra nenhuma! Ei! Não é porra nenhuma fora de São Paulo, na verdade a gente é cruel. Fora de São Paulo você vai pra FMS tomar um papo Nel. Você falou que é pitbull, só que pra mim você é um boroca. Tá com o rabinho entre as pernas, estilo coiote, virou estilo cocota. Eu não vim com segurança, só com os parceiros da minha quebrada. Não ando com segurança, truta, na segurança é cromada. Você fez história lá na aldeia, aê parceiro, parabéns, então pode crer. Só que o que eu fiz do som, você nunca vai fazer. Espera, minha vez vai chegar. Por sinais, meu mano agora sabe, tipo na improvisação. É verdade que ele conversa com os sinais, mesmo sem bota a mão, ele toca meu coração. E é isso que eu gosto pra vocês, de verdade.
conversa por sinais. E isso eu sei sim. Sabe quando tu conversou comigo por sinais? Quando o pastor me chamou e na cabeça fez assim. Mas você tá ligado, meu parceiro? Com certeza agora eu vou explicar pra entender. Nenhum pastor aqui nessa terra é capaz de fazer uma oração mais que você. Parceiro, eu vou te falar uma parada. Qualquer pastor que tem aí é em vão. Porque essa conexão com Deus é com você mesmo. Ele não tá no pastor, tá no seu coração. É que é vários pastor falho, eu sei. Vários pastor que não tem respeito. Só que mesmo se o cara não tiver respeito e Deus quiser mandar mensagem, chega do mesmo jeito. Viu? Isso que eu faço, meu legado. Até se você quiser atrapalhar minha caminhada, se Deus não quiser, eu vou ser abençoado. Isso eu acredito, mano, tá ligado? Se outro cara tá me falando, eu escuto e não nego. Só que do que adianta ele te passar a mensagem se você acha que ele tá em silêncio, você tá cego. Mas eu vou te falar uma fita. Você é uma criança e tá sem muita esperança. Você não precisa... Filho, o meu pai não vai nas minhas batalhas. E é por isso que eu tomo de assalto. E o medo de assumir um filho mostrou a minha coragem no palco. Cê sabe que tudo vai mudar. Eu sei que no dia de amanhã, pai, o Barreto também vai tornar. Eu sei, mano, que seu filho é Gael. Mas olha onde eu cheguei. Olha para a sua frente, pede bênção pra todos os filhos que eu criei. Esses aqui presentes são seu filho. Entendeu que eu sou inteligente? Aprendi desde cedo na rua. Quem tem seu sangue também é parente. Pernilongo também tem seu sangue. E é por isso que você, cuzão, todos eles aqui são seu filho. Então assume a responsa e paga a pensão. Vou pagar a pensão de Guarulhos a Osasco. Se eu ganhar o 15 mil, depois da Red Bull nós vai pro churrasco. Essa é Passaram 5 anos, eu tô rimando pra caralho. Cê ainda tá rimando, igual 5 anos atrás. Essa é a diferença, só que tá suave. O beat te engoliu, você desperdiçou. Só que tá ligado que agora no ataque, quem tá dando essa aula pra você é o Salvador. Você até falou que era penalidade. Você sabe, contra você eu não tremo e nem te dou um dengo. Só que o meu nome é Hugo, eu sou ele no Corinthians, não sou ele no Flamengo. Pega essa, tá ligado? Que nós já vai te exterminar. Porque se o papo for penalidade, com certeza, truta, você vai errar. Porque você tá ligado que agora eu já mando aquela rima que é estouro. Mandei a bola na onde a coruja dorme, pra ver se você para de querer arregalar o olho. Você desce no salgueiro, vai sentar com sua bunda na ponta da pau. Vai voltar pra casa e a bala vai comer de novo. Malagueta é viado, acorda com a boca no ovo. Não vai voltar. E a bala vai voar. A tua mãe é safada, ela gosta de me dar. Aí, quando sua casa caiu e o chão desmoronou, tu deu o cu pro seu pai e mamou o seu avô. Foi aí que foi vendo que tava no sofrimento, você gemendo uma vez e outro te comendo. Não dá, não dá, não dá, não. Por isso eu mando assim. Tua avó da xereca, se nós esticar o daqui. É vermelhão, desde pequenininho. Você dá o cuzão, mas quando era criança dava o cuzinho. Mas sua avó caiu no poço, foi de pescoço. Ela engasgou com a fatia de pão com ovo. Tá doido? Dois! Uísque Royal Salu, garrafa de porcelana. Sua avó se engasgou com o ovo, sua tia com a minha banana. No alto do camarote, soube a nota de 100. Olha a tua cara de virgem, você não come ninguém. Hein? Eu faço a rima, lagada, não queimo, mato três espinhas demais que no flow.
estando em brasa. A surra que cê vai tomar, lembra no sofá da sua casa. Primeira vez! Isso aí, meu amigo, se você já curtiu esse vídeo, se você já viu os links que tem aqui embaixo, chegou a hora do nosso salve. Eu já vou acessando a nossa lista de salve aqui. Já faz um tempinho que a gente vem dando salve aqui, todo mundo tá sabendo que a gente não tá de brincadeira. Por isso que o primeiro cara que eu vou dar salve hoje é o Erivan Pereira. A Rimas Elaborada, quando se trata de rima, a gente tem um comando. Depois do Erivan, eu vou mandar o salve aqui pro Luiz Fernando. Porque nós estamos aqui através da rima conhecendo os encantos. E é aí que já entra o salve também do Lucas Santos. Essa foi a parada, essa foi a pegada. Muito obrigado pela presença, é Rimas Elaboradas. Até o próximo vídeo, tamo junto!